Os ângulos internos de um hexágono formam uma progressão aritmética. Qual é a medida do maior desses ângulos se o menor deles mede 100? Pessoal, vamos lá. Soma dos ângulos internos de um hexágono. Soma dos ângulos internos de um hexágono é dado por essa fórmula aqui: ó. 180 que multiplica n menos 2. Então, Si vai ser igual a 180 vezes 6 menos 2. Quanto é que dá 6 menos 2, pessoal? 6 menos 2 vai dar 4. Si vai ser igual a 720. Então, pessoal, a soma dos seis ângulos dá quanto? 720. Aí ficou fácil. Então, essa soma aqui, pessoal, é a soma da PA. Ele não fala que os ângulos estão em PA. Então, Sn. Qual é a formulazinha da soma da PA? Sn é igual a 1 mais a n. É isso? Deixa eu apagar aqui. Essa é a formulazinha que você memorizou, né? Ó, vou até anotar aqui. Ó. Sn é igual a 1 mais a N, vezes n sobre 2. Ou seja, é o primeiro mais o último vezes a metade. Né? A metade da quantidade de termos então pessoal, quem seria o último? quem seria o AN? seria o A6 então como é que ficaria essa formulazinha aqui pessoal? seria A1 mais A6 que é o AN, que é o último vezes 6 sobre 2 isso tem que dar quanto? 720 tudo lindo aí pessoal é só seguir com a continha o A1. Quanto vale o A1? O A1 é o menor. O A1 vale 100. Então vai ficar 100 mais o A6 vezes 3 igual a 720. 100 mais A6 é igual a 720 dividido por 3. 720 Dividido por 3 vai dar 240. Olha que lindo, pessoal! 240 menos 6 vai dar 140. Olhando as opções, olhando as opções, qual é o nosso gabarito? Letra C. De churrascão na aprovação.